Olá, nós interrompemos a programação para falar ao vivo aqui de Davos, na Suíça, porque o presidente Jair Bolsonaro chegou aqui a Davos há cerca de uma hora, mais ou menos. Eu estou aqui à frente do hotel onde ele ficará durante os dias em que vai participar do Fórum Econômico Mundial. Bom, o presidente Jair Bolsonaro, ele conversou com a imprensa rapidamente ali no hall do hotel onde nós estamos acomodados, falou que o Brasil quer mostrar, né, durante essa vinda aqui a Davos, que está tomando medidas para que o mundo possa restabelecer a confiança no país e sem o viés ideológico, enfim, para que nós possamos ser, o Brasil, um país seguro para negócios. Falou também sobre o discurso de amanhã, o discurso que foi feito aí em parceria também com os ministros, né? Foi corrigido e revisto por ele, pelos ministros, e que esse discurso vai trazer justamente essa abertura do Brasil. Ele falou, inclusive, que tem um viés forte aí do agronegócio. Eles querem trazer a importância do agronegócio brasileiro para os estrangeiros. Bom, e nós estamos aqui em Davos, na Suíça, para acompanhar o Fórum Econômico Mundial, que foi fundado em 1971 por Klaus Schwab. Vamos saber então um pouquinho da história do Fórum. O Fórum Econômico Mundial funciona como se fosse uma grande mesa de negociação, em que as partes se colocam interessadas em investir ou receber investimentos das mais diversas áreas. E também serve para os governos mostrarem propostas e diretrizes. Os encontros são realizados uma vez por ano em Davos, uma estação de esqui localizada nos Alpes suíços, a cerca de 150 quilômetros da cidade de Zurique. De acordo com o professor de economia da Universidade de Brasília, Roberto Ellery, o fórum é uma oportunidade para empresários conversarem com governantes. O Fórum Econômico é uma organização, é um fórum, não é? Composto por grandes empresas do mundo inteiro que bancam esse fórum e que discutem problemas do mundo todo. É um ambiente em que esses grandes atores da economia global, digamos assim, empresários que decidem fluxos de capital, eles têm para conversar e tirar dúvidas, né? Quer dizer, às vezes você tem muita dúvida sobre o que está acontecendo no mundo, é uma boa oportunidade porque almoça junto, porque faz um seminário, vê o seminário. Então, é uma boa oportunidade. É um lugar um pouco isolado, a cidade lá, né, Davos, na Suíça, é um lugar meio tranquilo, que provavelmente mais que dobra a população é pequenininha, uhum, para esse evento e passa a ser tomada pelo evento. Então, essa é uma coisa de alto nível, mas com pessoas importantes. Isso que eu acho que é a marca do fórum. It's a special year. O Fórum Econômico Mundial passou a receber chefes de Estado e de governo a partir de 1974. Foi determinante na resolução de conflitos, como em 1988, quando intermediou a declaração de Davos entre Turquia e Grécia, evitando uma guerra entre os dois países. Também promoveu, em 1989, as primeiras reuniões ministeriais de alto nível entre as Coreias do Norte e do Sul. Nesse mesmo ano, articulou ainda um encontro entre a Alemanha Oriental e Ocidental para discutir a reunificação do país. O economista e ex-diretor do Banco Central, Carlos Eduardo de Freitas, lembra que na época de criação do Fórum Econômico Mundial, os encontros mais importantes eram as assembleias anuais do Banco Mundial e do Fundo Monetário Internacional. Mas, com o tempo, o fórum se consolidou e passou a ter um caráter aberto aos países emergentes. Davos, eu vou usar um termo, democratizou, de certa forma, esses encontros, porque Davos não é uma coisa privada, não é patrocinada por governos de países desenvolvidos, nem de países credores. A Suíça é um país neutro, tradicionalmente, onde ele se realiza, e abriu espaço importante para os países emergentes. Inclusive, passou a ter a presença de chefes de governo e chefes de Estado. Para este professor de Relações Internacionais e Ciência Política, a participação do presidente Jair Bolsonaro no Fórum Econômico Mundial é importante. Isso porque é uma oportunidade de mostrar que o Brasil quer ser parte da economia global de maneira mais eficaz para gerar desenvolvimento e um maior crescimento da economia nacional. Há um mar de recursos trafegando pelo globo.
e consegue represar um pedaço desses recursos, aqueles atores que conseguem construir os melhores canais para que esse dinheiro flua até as suas economias locais. A participação do Brasil no Fórum Econômico Mundial tem esse objetivo, que o presidente Jair Bolsonaro e a delegação que vá com ele ao fórum possa, em algum sentido, serem todos juntos construtores de canais com o objetivo fundamental de melhorar a visão que se tem sobre o Brasil e, sobretudo, sobre o ambiente de negócios brasileiro. Além do presidente Jair Bolsonaro, a comitiva brasileira conta com as presenças de integrantes de ministros como da Economia, Paulo Guedes, da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, e das Relações Exteriores, Ernesto Araújo. São esperadas aqui em Davos aproximadamente 3 mil pessoas para participar do fórum, que será realizado entre os dias 22 e 25 de janeiro, em pleno inverno europeu. O tema deste ano é Globalização 4.0, modelando uma nova arquitetura na era da quarta revolução industrial. Bom, e como você viu aí na minha reportagem, né? Esse Fórum Econômico Mundial, ele é realizado em pleno inverno europeu. A gente está aqui em Davos, são 6 horas da noite aqui, 3 horas a menos no Brasil. Neste momento, 6 graus negativos. E sobre a programação do Fórum e do presidente Jair Bolsonaro, amanhã ele deve falar pela primeira vez na plenária do fórum, às 15h30, horário daqui de Davos. Então, essas informações e outras sobre a viagem do presidente Jair Bolsonaro você acompanha aqui na NBR. Continue com a gente na NBR, a TV do governo federal.